primeiro congresso de urgência e emergência e quinto simpósio de enfermagem do Vale do Taquari. Os eventos acontecem de forma simultânea na Univates. O primeiro congresso é um desafio para a gente, em parceria com a pós-graduação em urgência e emergência. O quinto simpósio, então, já vem acontecendo através do curso de enfermagem e é um desafio estar trazendo pessoas, né, com um nome nacional e internacional, também pessoas qualificadas para estar falando e também qualificando os nossos serviços de saúde, né? Então a gente pensa tanto na questão da atenção básica quanto na rede como um todo, de urgência e emergência, hospitalar também. Então está sendo bem bacana propor essa primeira edição do congresso. As atividades começaram ontem e segue até hoje à noite. Ao todo, 5 palestras. Ontem nós falamos sobre a urgência e emergência no século XXI. Esteve conosco o Márcio Neres, que é enfermeiro, e o Claudir Lopes, também enfermeiro. Eles estiveram falando na Abramed, então, que é a Associação Brasileira. Teve um evento em setembro e eles trouxeram para a gente também algumas novidades nesse contexto para a nossa região. Hoje a gente está falando sobre acolhimento e classificação de risco com a Lucileia Benini, que é uma enfermeira que é multiplicadora, né, do protocolo de Manchester através do Grupo Brasileiro. E à noite a gente vai ter a palestra com o André Weber, que é médico, especialista em urgência e emergência, e o Leandro Brust, que é oncologista. Então vai falar sobre emergências oncológicas e também a questão da morbimortalidade no contexto da urgência e emergência. E à tarde acontece o evento então, que é alusivo ao quinto simpósio de enfermagem, que é a apresentação dos resumos que foram submetidos. Então, tanto o resumo simples quanto os resumos expandidos. Momento de qualificar assistência prestada à população, tanto no serviço público quanto no privado. Tem muita coisa ainda para a gente trabalhar, para a gente discutir. E ontem a gente já falava, é um momento para a gente reunir profissionais, reunir egressos. Ontem a gente ficou feliz que tinham vários egressos e profissionais que a gente conhece, que veio trabalhando. Então, articular essa rede e pensar de como, né, como melhorar. Então, sempre tem para melhorar. Hoje a gente tem vários espaços, vários serviços e hoje com a participação da Lucileia também pensar como que está a implantação do protocolo de Manchester. Então que os profissionais podem estar implantando nos seus espaços de trabalho e de que forma. Então ela vem também para trazer esse conhecimento que a gente sempre tem para aprender, né? Então esse é o nosso desafio. Todos os profissionais da área da saúde podem participar das atividades. Oportunidade para trocar experiências. As inscrições abriram para todos os profissionais da área da saúde, estudantes, então todos, não só da área da saúde, né? Profissionais que têm interesse nesse tema, então ficou aberto. E justamente, né, a gente pensa em iniciar, esse primeiro é o desafio, é o engate inicial, e a gente pensa no ano que vem fazer um evento um pouco maior, de repente mais dias, para a gente poder trazer mais pessoas e reunir a rede para discutir o contexto da urgência e emergência. Cada vez mais, né?